E aí galera, beleza? Mais um vídeo pra vocês aqui no canal. Dessa vez, tô jogando com vocês aí Battlelands Royale, né? Eu acabei de instalar o jogo agora. Aí apareceu uma mensagem pra mim dizendo que o jogo tinha atualizado, né? Eu falei, caraca, o jogo atualizou. Então, disse que teve aí novo mapa aí, eu não sei se teve nova arma. Mas agora eu vou ver. Modo de batalha? Não sei mais. Olha galera, eu perdi a noção de jogo, como é que joga isso aqui. Antes eu sabia, mas agora perdi a técnica. Vamos esperar carregar aqui, né? Galera, já volto com vocês. Eu vou marcar um lugar ali pra ele cair ali e já volto já. Bom, galera, tô caindo aqui. E eu tô com meu paraquedas, tô com a mesma roupa. Dá o mesmo bug de sempre. Eu tô pensando que isso aqui é Free Fire, galera. Eita, tá dando o mesmo bug. Eita, caraca. Toma. Take. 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 Não, vou morrer pro soco não. Ah, não, não. Toda vez eu fico morrendo. Toda vez que quando eu tô jogando, eu fico morrendo. Não. Ah, correu? Carinha, correu. Bom, toda vez que eu jogo, sempre fica dando essa travada, essa noção de jogo, e eu não gosto disso. Agora, basta eu só pegar um kit. Galera, eu perdi a noção completamente como joga esse jogo. Deixa eu ver. Safe vem rápida, né? Que eu falei com vocês, a safe ela é menos de um minuto. Eita, tem, tem. Ah, você tá sem arma, né? Eita, não, mas não tá mais. Ferrou pra mim, que eu tô com pouco de vida e ele tá com mais. Você vai esperar vir da save. Já era pra mim. Já era pra mim. Nossa, galera, matei. Caraca, não, morri, morri. Caraca, galera, já começamos morrendo. Toda vez que a gente tá jogando, a gente sempre morre no começo. Mas agora vamos tentar ganhar. Beleza, vamos tentar ganhar. Vamos ver se eu vou dar buiai, que nem o Free Fire fica. O passe de batalha, 2 reais. Dois reais não, né? 6 euros. Bom, ativar o dobro de XP. Caramba, vou jogar modo dupla com amigo. Dupla aleatória. Jogar dupla aleatória, porque talvez a gente consiga ter mais uma noção. Talvez a gente. Vai que alguém carrega, né? Gravando. Bom, vou marcar o um lugar pra cair aqui. Canteiro de obras. Canteiro de obras. É nóis. Bom, canteiro de obras aqui, galera. Tem bastante kit médico. E aqui eu já tô vendo escudo. A sniper está ali na frente. Pegar. Galera, da próxima vez do jogo eu vou gravar eu jogando e depois eu vou narrar, porque eu não consigo me concentrar muito jogando e falando. Entendeu? Eu não consigo. Tipo, ah, tô prestando atenção no jogo lá, aí eu falo. É quase 2 minutos de vídeo sem eu. Sem eu falar. Aí eu fico concentrando no jogo, mas próxima vez eu vou narrar aí pra vocês. Deixa eu ver, tipo. Ele vai. Ah, não vai. Onde que o cara tá? Ah, tá lá embaixo. Bom. Pegar uma munição ali, né? Se ele tá vindo. Você fica escondido aqui, ninguém te vê. Ah, vou pegar essa aqui, ó. Essa arma aqui, ó. Era a arma que eu sempre gostava, era essa. Bom, galera. Eu achei esse jogo aí, né? O jogo melhorou um pouco. A nota de atualização dele tá bem melhor. Acho que o gráfico dele tá bem melhor. Toda vez que a gente tá jogando aí, a gente, né, jogava antes, o gráfico não era tanto aquela coisa, não. E é por isso que eu trago o Battlelands aqui no canal, porque quase ninguém traz esse vídeo aqui no. Esse jogo aqui no canal, então, né? Muita gente tem que conhecer um pouco do game. Esperar essa safe fechar e eu vou ver pra onde ela vai. Pior que eu podia pegar ali, né? Poderia. Deixa eu correr. Pega aqui, pega o kit, pega o kit, pega o kit. Ah, é o kit, esqueci que você não pode. Pronto. Tem mais kit ali, acho que. Ah, tem um escudo ali, ó. Ah, galera, a safe vindo. Não, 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 meu Deus do céu, caraca. Ele tá vindo rápida. E galera, esse jogo aqui você tem que ser muito ágil nele. Por quê? A safe dele é muito.
O cara falou pra ele pegar kit. Como assim o cara fez isso? O cara ficou apontando pra mim. 6 pessoas. Aí o cara. Ih, tá. O cara tá com aquele negócio lá. Meu Deus, eu não gosto disso. Mata ele! O cara não morre. Ai! Bim! Ganhei! Caraca, galera, ganhamos! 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 Primeira partida! Caraca! Ó! De primeira! Vencedor! Ganhamos a primeira aí, ó! Boa, boa! 50 de XP! Caramba! Aí com vocês aí, ó! Tava só aquecendo aí, ó! Caraca! Próxima recompensa pra. Ah, não, não. Não tem como nem a pessoa me dar o passe de batalha, né? Se eu tivesse ativado lá aquele negócio lá de dobro de XP, talvez eu já teria bem mais as coisas lá. Ó, tá aí, ó. Ativado, depois eu ativo. Então, galera, esse foi o vídeo, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like nesse vídeo aí. Se inscreva no canal, ative as notificações pra vocês aí também, beleza? Pra vocês não perderem nenhum vídeo. E é isso, eu vou estar trazendo mais vídeo pra vocês de Battlelands Royale. É, o jogo que eu tinha parado de jogar, mas agora eu vou começar a trazer ele no canal novamente. E me dê sugestões de jogos aí pra jogar também, pode ser online também, beleza? Pra mim tá trazendo aqui no canal, beleza? Então esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado e fui.